Dos estúdios de Walt Disney. Aí vem um furacão, vem emoção, vem corrida e avião, vem sensação. Velhos castelos, belos duelos, até o sul. São os caçadores de aventuras. Todos eles são grandes figuras. Nossos amigos se enfrentam, mas há perigos e afugentam. Tudo isso acontece em Dantes. São os caçadores de aventuras.